E aí, pessoal, pastor Anderson Dantas aqui, eu pastorei o Alto Monte da Zion Recife e eu quero compartilhar com vocês algo muito legal que é sobre conhecer o coração do teu liderado e conhecer o coração do teu líder. E isso com certeza vai te ajudar no ministério de louvor e adoração. Como tem sido o ministério de louvor e adoração da tua igreja? Ela respira com uma bomba de oxigênio ou ela respira sozinha, ou os pulmões, né, estão funcionando perfeitamente? E isso está ligado à comunicação, está ligado a um ministério de louvor e adoração onde existe respeito, existe comunicação, existe fidelidade, cumplicidade, né, e a hierarquia funciona perfeitamente. Então eu quero compartilhar uma palavra rápida com você. Uma das coisas que eu recebo muito de perguntas é: como lidar com o pessoal do Ministério de Louvor e Adoração que não quer cumprir escala, que não vive uma vida legal com Deus, que não transparece isso quando está ministrando? E sabe, uma das coisas que eu percebo é que não é só a questão da vida com Deus, mas é a questão também de nós nos dispormos como líderes a conhecer o coração do nosso liderado e também podermos deixar com que os nossos liderados, eles conheçam o nosso coração. Eles saibam para onde nós estamos indo. Então eu quero começar lendo um texto lá de Neemias. Na verdade eu vou ler do texto de Neemias 2, mas eu vou aqui dar um resuminho rápido sobre Neemias 1. Neemias, ele recebe uma notícia na qual a cidade dos seus pais estava assolada, os muros derrubados. Neemias, ele fica triste, ele chora e ele começa a orar. E Neemias, ele servia ao rei Ataxerxes. E nessa oração, ele começa a pedir perdão pelos pecados do povo, pelos pecados dele. Mas é interessante que chega um momento que ele ora e ele fala: Senhor, eu peço que o Senhor me dê graça diante deste homem. E quem era este homem? Era o rei na qual ele servia. Neemias, ele era copeiro do rei. E o copeiro do rei era aquele homem que experimentava o alimento e a bebida, porque se estivesse envenenado, quem morreria seria o copeiro e não o rei. Então ele tinha um trabalho de extrema confiança. Ele poderia ser um homem que poderia tentar enganar o rei, né? De repente, se aquela bebida e o alimento estivesse envenenado, ele fingir que ele tinha experimentado e matar o rei. Enfim, era um trabalho de confiança. Mas o ponto que eu quero chegar aqui com vocês é: no momento que Neemias, ele vai servir o rei, Neemias estava triste. Então ele ora, por quê? Porque ele sente um propósito de Deus reconstruir os muros de Jerusalém. Então eu quero ler com vocês Neemias 2. Vamos lá. Sucedeu, pois, no mês de Nisan, no ano 20 do rei Ataxerxes, que estava posto vinho diante dele, e eu peguei o vinho e dei ao rei. Porém, eu nunca estivera triste diante dele. E o rei me disse: por que está triste o teu rosto, pois não estás doente? Não é isto senão tristeza de coração. Então temi sobremaneira. Olha só que interessante esse texto. Quando Neemias vai servir o rei, ele está com uma fisionomia triste. Só que a tristeza dele é muito além de apenas um rosto triste. A tristeza dele é no coração. E o rei identifica que a tristeza dele é no coração. E o rei pergunta para ele, assim, logo na sequência, né? Ele fala assim: não é isto senão tristeza de coração, aqui no versículo 2 ainda. Então Neemias, né, temeu sobremaneira. E continuando diz assim: e disse ao rei: viva o rei para sempre. Como não estaria triste o meu rosto, estando a cidade, o lugar dos sepulcros de meus pais, assolada e tendo sido consumidas as suas portas a fogo? E o rei me disse: que me pedes agora? Então orei ao Deus dos céus e disse ao rei: se é do agrado do rei e se o teu servo é aceito em tua presença, peço-te que me envies a ajudar a cidade dos sepulcros de meus pais para que eu a reedifique. Aqui eu percebo que o relacionamento do rei Ataxerxes com Neemias não era apenas um relacionamento de um rei e um serviçal, de um líder e um liderado, mas havia um relacionamento de confiança, de amizade, onde eles se conheciam. Porque o rei, ele identifica que a tristeza de Neemias não era simplesmente de rosto, mas era uma tristeza de coração. E para que você identifique a tristeza do coração de uma pessoa, você precisa conhecê-la, você precisa ter relacionamento com ela. Então, olha que interessante. Neemias, ele tem a liberdade, porque o rei dá a liberdade a Neemias de expressar o que está passando no coração dele e de colocar diante do rei o propósito que ele tem no coração, que é reconstruir os muros de Jerusalém. E o rei pergunta para ele, continuando ali no texto, eu não vou ler, mas eu vou aqui resumir: o que você me pede?
E Neemias tem a liberdade de falar, permita-me que eu vá reconstruir os muros. E ele pergunta, quanto tempo você precisa? E Neemias responde para ele. E Neemias ele ainda volta dizendo para ele, permita-me também, dê-me cartas para que eu possa passar pelas fronteiras, para que eu possa ter os recursos necessários para a reconstrução dos muros. E assim o rei fez. E aqui tem um texto que eu acho muito lindo, que fala assim, lá no versículo 8, ele diz assim no final, segundo a boa mão de Deus sobre mim. Então a boa mão do Senhor estava sobre Neemias. Mas quem foi que proporcionou tudo o que era necessário para Neemias cumprir esse propósito? O rei. E claro que teve o favor de Deus, Neemias orou por isso. Mas eu quero aqui entrar no ponto do líder que conhecia o coração do seu liderado. Ele conhecia tanto o coração do seu liderado que ele identificou o momento que ele não estava bem, mas ao mesmo tempo ele foi aquele rei e aquele líder que impulsionou Neemias para o propósito que ele tinha no coração. Então é interessante isso porque muitas vezes nós lideramos Ministério de Louvor e Adoração e nós temos uma liderança às vezes autoritária. Ah, você vai cumprir a escala, você vai fazer isso, você vai fazer aquilo, mas até mesmo dentro de uma aula que nós já temos aqui no nosso canal, que é com a pastora Zoe, ela fala sobre cultura de feedback. Como que você, líder, vai dar um feedback para algum liderado seu, alguém do Ministério de Louvor e Adoração, se você não tem nenhuma abertura com ele, se você não conquistou um espaço no coração da pessoa que você lidera? Então, olha a importância do relacionamento, olha a importância de você conhecer o coração da pessoa que você lidera, porque com certeza ele está vivendo o propósito de Deus na vida dele e você é responsável para impulsioná-lo a viver com excelência e viver realmente honrando o Senhor nesse propósito que Deus colocou no coração dele. Então aqui nós vemos um rei que identificou a tristeza do coração do seu liderado, que ouviu o que ele tinha no coração e impulsionou aquele liderado a viver o propósito de Deus. Olha só o que Jesus fez conosco. Jesus, ele é esse líder que ele sempre nos impulsiona para o nosso chamado. Então, eu tenho uma experiência até interessante que aconteceu com meu filho. Eu tive uma viagem de férias com minha família, nós viajamos para um outro país e tivemos uma oportunidade de ir em um parque. Eu tenho dois filhos, mas um deles gosta de radicalismo, né? Ele gosta de coisas radicais, ele gosta de ir nessas montanhas-russas. E o outro, meu filho, ele é mais tranquilo, ele até gosta de alguma coisa assim, mas que seja mais de boa. E o que aconteceu é que nós fomos em uma montanha-russa e naquele momento, esse meu filho que é mais tranquilo, ele não quis ir. Ele ficou com receio enfim, ele ficou com medo de ser alguma coisa que ele não gostasse ou que ele passasse mal, enfim. E naquele momento, quando nós íamos sair, ele pediu para não participar. Então ele saiu com a minha esposa daquele carrinho e eu tive que ir com o meu outro filho. Só que eu percebi que aquela montanha-russa, ela não era algo tão intenso e tão assustador assim. Então eu entendi que o meu filho, ele ficou num lugar de medo, de receio, mas eu como pai, eu poderia levá-lo ou impulsioná-lo para algo, para ele viver isso, para viver um novo momento, sabe? Tirar ele daquele lugar que ele estava e impulsioná-lo para viver um lugar onde ele venceria o medo, venceria o receio, venceria, sei lá, o susto e ele pudesse, sim, fazer aquilo com o coração alegre, se divertir. E eu lembro que em todo o tempo que nós ficamos ali naquele parque, eu falava assim para ele, filho, você precisa ir naquele carrinho, você vai ver que é muito legal. Sabe, dá um frio na barriga, mas cara, é muito legal, você vai ver que no final você vai ter uma sensação boa e você venceu aquilo. E eu fui injetando fé nele. E quando chegou um determinado momento, ele falou assim, pai, vamos lá, eu quero ir. E aí fomos nós quatro, eu, minha esposa e meus dois filhos, ele estava lá e no final ele conseguiu concluir aquela montanha-russa. Eu estou trazendo aqui um exemplo tão simples, mas o interessante é que quando chegou no final daquela montanha-russa, ele abriu um sorriso e ele falou assim, eu quero ir de novo. Mas o quero ir de novo não era simplesmente porque foi radical, mas é porque ele saiu de um lugar que ele estava e ele conseguiu entrar em um lugar de vencer o medo, de vencer os receios. Eu consegui como pai e como líder dele, impulsioná-lo a viver algo novo. E foi isso que o rei Ataxerxes fez, impulsionou Neemias para que ele vivesse algo novo. Se era o novo que Deus estava colocando no coração dele, ele impulsionou Neemias para viver aquilo. E em 52 dias, aqueles muros foram reconstruídos. Algo sobrenatural. Eu estive lá em Israel
e eu andei em cima desses muros de Jerusalém. Eu andei 1 hora e meia e eu não consegui andar a extensão inteira dele. Então olha só o que um líder fez com que algo realmente especial acontecesse sobre a vida daquele liderado. Então agora eu quero falar sobre conhecer também o coração do teu líder. Então eu lidero Ministério de Louvor e Adoração em Recife, como eu falei. E uma das coisas que eu entendo é que eu preciso também ter o meu lado de liderança, mas eu também o meu lado de vulnerabilidade, para que as pessoas que estão fazendo ministério junto comigo, eles conheçam o meu coração, eles saibam para onde eu estou indo. E eu preciso ter um coração também aberto e vulnerável para que eles estejam comigo e a gente possa viver isso junto. Então eu quero ler com vocês um texto que está lá em Gênesis 22, eu gosto muito. É até uma história muito conhecida, que é de Abraão e Isaac. Eu vou resumir aqui. Deus prova o coração de Abraão e ele fala: Abraão, e ele responde: eis-me aqui. E Deus, ele vem e ele dá uma direção: toma o teu filho, aquele quem você ama, e oferece um holocausto. Vai até o lugar que eu te mostrarei e oferece um holocausto. Ali Abraão, ele obedece, ele prepara os jumentos, ele chama os servos, ele corta a lenha, ele pega o seu filho e ele começa a caminhar. Quando chega 3 dias depois, ele avista o lugar do sacrifício. E ele fala para os servos: olha, fiquem aqui agora, porque eu e o moço iremos, adoraremos e retornaremos. Esse texto é muito legal porque fala da obediência de Abraão. Mas eu quero focar agora em Isaac. Depois que Abraão começa a caminhar com Isaac para o lugar do holocausto, olha o que acontece. Isaac, ele faz uma pergunta para Abraão. Ele fala assim: meu pai. E Abraão diz assim: eis-me aqui, meu filho. E ele fala assim: pai, nós já temos aqui a lenha, nós já temos o fogo, nós já temos o cutelo, mas cadê o cordeiro para o holocausto? Olha que pergunta que um filho faz para o pai. Olha, eu fico imaginando o coração daquele pai. Mas o que me chama a atenção nesse texto é que Abraão responde assim para Isaac: Deus proverá para si, meu filho, o cordeiro para o holocausto. E depois a Bíblia não fala mais que Isaac questiona seu pai, que Isaac argumenta com seu pai. Mas o texto aqui, lá em Gênesis 22, ele fala que Isaac, ele já está pronto para o sacrifício. E aí Abraão, ele levanta o cutelo para matar, para imolar Isaac. E o anjo tem que bradar. E o anjo tem que dizer: Abraão, Abraão. E Abraão responde: eis-me aqui. E ele fala: não precisa mais, né, cumprir esse sacrifício, porque o Senhor já sabe onde está o teu coração. Mas eu quero voltar aqui em Isaac. Olha o coração de Isaac. Isaac conhecia o seu pai. Isaac conhecia o coração do seu líder. E eu entendo que Isaac não questionou o posicionamento do seu pai, porque no momento que ele pergunta: cadê o cordeiro para o holocausto? E Abraão responde: Deus proverá. Ele conhece o seu pai. Ele sabe da intimidade que o seu pai tem com Deus. Ele sabe da obediência que o seu pai tinha com Deus. Então ele se coloca num lugar de que, se eu tenho que ser sacrificado, se meu pai tem que me matar e meu pai está em obediência a Deus, quem sou eu para tirar o meu pai desse lugar de obediência? Eu vou me colocar como sacrifício, sim, porque nesse sacrifício, com certeza, eu serei honrado, porque eu estarei obedecendo ao meu pai. O meu pai está sendo honrado porque ele está em obediência a Deus, e Deus está sendo honrado, porque nós estamos fazendo isso porque nós entendemos quem Deus é e nós queremos honrar o Senhor. Então, olha só que preciosidade que há nesse texto, uma cultura de honra, mas um filho que conhecia o coração do seu pai, que era o seu líder, e impulsionou o seu pai para que ele pudesse viver a obediência de Deus, o propósito de Deus, aquilo que Deus ordenou, ele pudesse sim viver aquilo na plenitude, porque o seu filho conhecia o coração do seu pai. Então nós vemos aqui um liderado que conhecia o coração do seu líder e impulsionou o seu líder para viver o propósito de Deus. E o lindo de tudo isso é que no fim, na verdade, Isaac não precisou ser sacrificado, porque Deus proveu o cordeiro para o holocausto. Mas o que eu quero deixar aqui enfatizado é isso. Será que no nosso ministério de louvor e adoração, nós temos como líderes conhecido o coração do nosso liderado, ao ponto de impulsionarmos ele para viver o propósito e o chamado de Deus? Será que nós temos vivido uma comunicação, né, com respeito, com integridade, com zelo,
com cumplicidade, com fidelidade, para que realmente nós tenhamos um ministério de louvor saudável, uma comunicação saudável, para que a tua liderança não seja simplesmente uma liderança imposta, mas seja uma liderança com autoridade, uma liderança com unção, uma liderança com reconhecimento? Será que nós, como liderados, nós também temos conhecido o coração do nosso líder? Nós temos buscado também impulsionar o nosso líder para que ele viva com excelência e nos conduza como líder para o propósito que nós temos como Ministério de Louvor e Adoração? Então eu quero deixar esses dois textos para que você possa orar, entender de Deus e pôr em prática esses textos para que você não tenha um Ministério de Louvor e Adoração com uma bomba de oxigênio, mas que ele respire e que ele seja frutífero e produtivo. Eu quero orar com você. Deus, eu, em nome de Jesus, eu quero te agradecer por esse tempo e eu quero declarar sobre a cada vida que está me assistindo agora e ouvindo essa palavra, que faz parte de um ministério de louvor e adoração e até mesmo algum ministério dentro da igreja. Senhor, dá-nos um coração que respeita, um coração que se entrega, mas um coração também que procura estar aberto para mostrar aquilo que o Senhor tem colocado neste coração, para que a gente possa viver em obediência e viver os teus propósitos. Ensina-nos a sermos líderes melhores, ensina-nos a sermos liderados melhores, Senhor, para que nós tenhamos um ministério de louvor e adoração, ou o ministério que nós fazemos parte, ser saudável, ser um ministério que produz frutos e frutos que permanecem, em nome de Jesus. Deus te abençoe.